Bom, vamos continuar aqui com a nossa tentativa de usar essa porcaria de função insert que não funciona para nada, né? Então a gente já viu aqui que não tá dando certo, né? A gente criou uma função que compila, né? Tá correta. Então eu sei que eu não crio uma árvore fora das nossas regras, isso eu tenho certeza absoluta. Mas quando eu tentei usar, não funcionou muito bem, né? Então deixa eu apagar esses casos aqui. Vamos lá, deixa eu apagar isso aqui, pronto. E vamos então fazer o seguinte, vamos tentar criar agora uma função que vai pegar uma lista de valores, from list i. Então vai pegar uma lista de valores do tipo a e vai retornar um itran, né? Então esse from list, né, ele vai cuidar para que a gente gere uma árvore com profundidade n qualquer, né? Só que a gente vai cair no mesmíssimo problema que a gente está tendo até então, né? Recapitulando, por que que a gente não conseguia usar o insert seguidas vezes, né, um insert em cima de outro? Porque se a gente for implementar aquele from mole, né, ou insert mole, por exemplo, né, vamos ver o que acontece aqui. Eu pego um elemento do tipo a, eu pego more or eq, né, itran, e aqui eu tenho more or eq, itran, a M. Só que o compilador não consegue determinar quem é M. E ele precisa disso, ele precisa saber qual é essa informação. Ele precisa ter a garantia que ele vai sair alguma coisa que é o que ele espera, né? Dado que eu estou inserindo um novo elemento. Então, ele não tem, né? Eu poderia até tentar implementar isso aqui, né? Fazendo uma coisa do tipo aqui, olha. Bom, tenho X e eu tenho no change T, né? E aí eu faço um insert ixt. Eu tenho um x add one t insert ixt. Eu posso tentar fazer isso, só que vai falar, não, pera, não tá casando as coisas, né? Um tá me falando que, pera, aqui é um problema de parceiro, né? Vamos lá. Deixa eu ver. Ué, ele aceitou? Ó, tá vendo? Eu estava enganado. Vamos ver se ele aceitou, mesmo se ele tá de sacanagem comigo. Insert mol 3 e T2. Então vamos lá. E T3. Talvez isso que. Pronto, é por isso que ele estava. Não estava detectando que tem coisa errada aqui. Bom, vamos lá. Não consegue casar o N com o M, né? N está aqui na nossa assinatura, né? Do lado esquerdo da última seta, e M do lado direito. Então, nesse caso aqui do NoChange, ele não sabe casar que. Eu quero que o n seja igual a n, ou eu não sei que raio que vai ser. Em resumo, ele não sabe exatamente dizer quem que é o m. Se ele não sabe quem que é o m, ele não consegue inferir nada sobre a função e não sabe dizer se está correto ou errado. Então ele vai reclamar e vai falar: olha, para por aí, não sei o que você está fazendo, não tenho garantia nenhuma, né? Então agora vamos tentar criar o seguinte: olha, from list, vamos voltar aquele from list i, né? A gente pensou em fazer algo desse tipo, só que ele não sabe qual é o n, porque ele não sabe nada sobre a lista, quantos elementos tem. Então isso aqui não vai dar certo, né? Isso aqui eu vou deixar um undefined por enquanto. Isso não vai dar certo porque ele vai ter o mesmo problema que a gente está tendo, tá? Uma técnica para resolver isso é usando o chamado continuation passing style, tá? Em que a nossa função, né, a nossa função fromList, ela vai mudar a assinatura para que agora eu passe
como um segundo argumento uma função que pega um i3 an e retorna um r qualquer. E no final ele retorna um r. Então, qual que é a sacada aqui? A sacada aqui é que, embora eu tenha uma série de inserções que tem garantia do que vai acontecer, eu não vou construir ela. Eu não vou construir essa árvore. Eu vou processando enquanto eu finjo que estou construindo, enquanto eu estou percorrendo por essa árvore. Então, essa função, por exemplo, aqui poderia ser uma soma dos elementos da árvore, por exemplo, né? É, pode ser qualquer coisa que, para todos os efeitos, não importa para o compilador qual que vai ser o n, né? Ou não deveria importar, né? Não deveria importar. É, o que que vai acontecer aqui, né? Vamos colocar aqui o seguinte. É, digamos que eu tenho isso daqui, eu tenho essa função f, né? Olha só. Então, eu vou tentar implementar essa função, depois a gente vai ver por que que ela não funciona ainda, mas com um pequeno ajuste a gente consegue fazer ela funcionar. Então, se eu tenho uma lista vazia, eu tenho um f, né? E eu quero um f que precisa de uma árvore para depois gerar um r, e eu quero gerar um r, eu tenho que aplicar o f numa árvore. Quem que é essa árvore? Bom, só pode ser um while if, porque não tem informação nenhuma, né? Vamos ver. Aqui já dá erro, né? Aqui ele já fala, olha, peraí. Você está falando que eu tenho uma função que recebe um n, uma árvore com profundidade n. E aqui você está especificando que é um zero, né? Afinal, eu posso garantir que sempre vai ser esse caso, né? E não pode, né? Porque se eu tiver algo desse tipo aqui, olha só, um xxs, né? O que que eu teria que fazer nesse caso aqui? Né? Nesse caso aqui, eu teria que primeiro gerar o resto, né? Ó, from list xs, né? O que acontece quando eu faço isso? From list xs. Quando eu faço isso, o resultado, né, vai ser uma função, porque aqui é uma aplicação parcial. From list xs, né, é uma aplicação parcial, que vai me resultar numa função que está esperando essa função f aqui e vai retornar um r, né? Então daqui eu posso fazer isso daqui, olha só. É, então agora eu vou criar uma função que pega uma árvore t, tá? Uma árvore t qualquer. E agora eu vou verificar o que que eu vou receber, tá? De argumento quando eu inseri o elemento x nessa árvore T. Então veja aqui, olha, o from list i, né, ele vai ser uma função que vai gerar uma árvore para mim. Depois que eu gerei uma árvore, ele vai pegar essa árvore, né, e vai passar para essa função que eu estou criando. Pronto, né, vai passar para isso aqui. E essa função que eu estou criando, ela vai se encarregar de primeiro inserir o elemento x nessa árvore, porque eu preciso inserir em algum momento, né? Só que quando eu insiro, eu tenho aquele problema, né? Pode ser um no change, né? E pode ser um add one. Então, se for um no change, eu vou aplicar o f em T', né? E se for o add one Kenobi, eu vou fazer a mesma coisa, né? É basicamente isso. Pronto, funciona. Legal. Mas não funciona, né? Porque ainda assim ele está confuso o que que ele tem que fazer. Ora ele sabe que é um n, ora ele pensa que é um s de n. Então ele não sabe, ele está confuso qual que é a saída correta. Para isso, a gente vai usar um truque que a gente viu lá no começo do curso, que é o rank n types, em que eu posso especificar que essa função aqui, que eu estou passando como argumento, ela funciona para todos os n's. Então é uma função genérica, a função f é uma função genérica, que eu garanto que vai funcionar para todos os n's. Então ele não precisa assumir que o f só vai aplicar para um certo n, e para isso ele precisa saber qual que é o n, né? Então vamos habilitar aqui a nossa extensão, né? O rank n types.
Pronto. E agora a gente tem uma forma, né, de implementar ou de usar o insert i, né? É legal. Agora o que que a gente pode fazer com isso? Vamos ver aqui, ó. Ou melhor, vamos ver no GHC. Stack GHCi. Carregou, não fez nenhum erro de compilação. Vamos fazer um put strln from list i de 1 a 5 e passar a função show, né? Porque a função show, eu sei que ela vai funcionar para esse caso aí, para qualquer profundidade de árvore, né? E ele vai colocar aqui, ó, perfeito, né? Ó, inode leaf 2. Peraí, perfeito não, né? Ele colocou algumas coisas, eu fiz alguma bobagem aqui no meio do caminho. Vamos ter que debugar. Ele repetiu aqui os números várias vezes, né? Então vamos lá, vamos ver o que que eu fiz errado. Se foi no caso do insert. Ah, sim, eu já até sei o que que foi, né? Lembra que eu coloquei um X aqui, né? E o cabeçudo aqui esqueceu de trocar isso tudo aqui por Y. Então vamos lá. Mas sem problema. Então veja que tem um limite para quando o quanto que os tipos conseguem corrigir o que você está fazendo, né? Ele ajuda bastante, mas não é perfeito, né? Agora sim, funcionou como deveria, né? Tem 1, 2, 3, 4, 5 e a nossa árvore está potencialmente equilibrada, né? Vamos verificar aqui. Vamos colocar aqui. Esse inode aqui, vamos dizer, abre parênteses, vamos aproveitar o VI aqui para, pronto, seleciona isso. Estou sem o mouse aqui, então vou fazer por aqui mesmo. Então vamos lá, inode, vou colocar um zero para representar o vazio, só para não ficar escrevendo isso aqui. Eu também não vou colocar o balanceamento, tá? Só para a gente escrever rapidinho aqui. Então, depois do 4 é um vazio, né? Aí aqui eu tenho um 5. E esse lado tem um inode 010 30, né? Então é isso aqui que eu tenho. Então vamos ver aqui. Vamos desenhar agora a árvore direitinho. 5, 4, e desse lado eu tenho 3. Aqui eu tenho 2, aqui está vazio, e aqui eu tenho 1, né? Então ele vai ficar nesse formato aqui, essa árvore. É legal, né? Tá equilibrado mesmo. Vamos ver as profundidades. Profundidade na esquerda dos 5. 1, 2. Na direita, 1, 2, né? Ok. Do 4, à esquerda, 1, à direita, 0, né? Então está pendendo para a esquerda, tem um Lzinho aqui, indicando que está pendendo para a esquerda. Aqui, 1 para a esquerda, 0 para a direita. Então, tem diferença de 1 e pendendo para a esquerda e pronto. Então, está tudo certinho, está equilibrado. Perfeito. Então, agora, isso aqui funciona para a gente inserir, né? É claro, aí continua tendo esse problema que a gente vai ter que passar alguma função para processar aqui a nossa árvore, né? Não tem jeito. A gente poderia passar, sei lá, vamos criar uma função sumElements que pega uma árvore, an, e retorna um a, né? E eu tenho que garantir que o a é do tipo numérico. Pronto. Então é só para casar com isso aqui para a gente experimentar, né? sumElements, se for um iLeaf, ele retorna zero. Se for um inode lxr, ele vai ser x
mais some elements, L, mais some elements, R. Vamos ver o que que vai sair daqui. Peraí. Faltou alguma coisa? Aqui eu não preciso. Ah, faltou a prova, né? Prova, pronto. Vamos ver o que vai sair disso aqui, né? Então vamos colocar aqui. Deixa eu fechar isso aqui, que agora não vou precisar disso por enquanto. From list i 1 a 5 são elementos 15, né? Vamos ver isso aqui se está certo. É a soma de 1 a 5, né? Parece certo para vocês? Pronto, funcionou, né? Então, legal. Então, veja que quando eu tiver aqui, é claro, dá para fazer essa conta de cabeça, né? Só para provar para vocês que está correto, né? Quando eu não preciso ter a construção da árvore em memória e eu posso simplesmente aplicar uma função em cima dela para ter o resultado, eu posso usar esse truque aqui do Continuation Pass Style e resolve o meu problema, né? Então, legal. Então, no próximo vídeo, a gente vai ver uma outra aplicação, outro estudo de caso, agora com vetores indexáveis seguros. E aí, depois, a gente vai passar para um outro assunto chamado Type Families e Data Families.